namorada dele. Ah, pode ser? Ah, bem na hora. Pontualmente às 22h02. É, hoje, hein? Nossa, hein? Estamos começando o Hora Bolas pela Conecta Mais TV. Boa noite a todos, a nossos amigos, a nossa audiência, ao nosso líder na Central Técnica, Jefferson Frois. Jeff Frois. Ainda bem que não tem Fabiano hoje. É, o chefe não veio hoje, tá de folga. Foi jantar com o Dani, pelo jeito. Eles saíram, foram comer sushi, lá né? Sushi. Exato, e nós aqui passando necessidade de um chazinho, beleza. Sem álcool, sem nada. Sem aqui, água, sem, água sem gás. Um biscoito, um pastel, nada. E o Hora Bolas é apresentado por este que vos fala, Gustavo Prates, assessorado pelos meus colegas mais brilhantes, queridos, simpáticos, amorosos, também do irmãos. Rio Branco. Também do Maragata. Hoje Maragata. O Maragata é a notícia. Em peso. Só não pode ligar pra ninguém lá que não vai funcionar, mas... Não, não internet chegou, eles têm. Não chegou o DDD lá? Internet tem. Ah, tá. Mas tem, internet tem. Se tem. Ligar pelo WhatsApp, dá? Pelo WhatsApp pode. Até as 10. Lucas Elsave, Maicon Elsave, os Massotti Brothers. É, nossa. Falta só isso aí agora, mano. Banda. Eu gostei que eu falei que eu sou apresentador assessorado por você. Não, pois é, eu fiquei quieto, né? Me senti arrogante agora. Porque você parou um pouco, pensou depois. É, depois me arrependi, depois eu falo bobagem. Ego, às vezes... É, meu ego vem à tona. Falando em ego, né? A Argentina tá quebrando pau lá com o Brasil, né? Uhum. Tá louco. Mas o Brasil mesmo ganha na briga, né? É, aí pelo menos divisa em não, quatro. Mas eu acho que é melhor se a Argentina se retira, o Brasil ganha por 1-0. Sim, né? Mas... Porque é, fica, é vantagem, né? É o dinismo, cara. Isso é o dinismo. Agora o Milei vai declarar a guerra pro Brasil. Vão voltar ao século XIX. Como era? Só falta ele cortar o cabelo e... agora. Não cortar um monte de coisa. Falando em WhatsApp agora, queria fazer um aviso, a utilidade pública aqui, falando sério agora, né? Antes de começar o programa, claro. Que a OAB está informando a todo mundo que estiver assistindo, estamos usando vários canais de comunicação, que está circulando aí mais um golpe, sabe? Que o Brasil é que nem mijo de cachaça, né? Sempre é os golpes, né? Que é um golpe que a pessoa manda uma mensagem, um suposto escritório, às vezes clonam a foto no advogado, do seu advogado, né? E te manda uma mensagem pelo WhatsApp dizendo que teve uma movimentação no processo e tudo mais. Eu caí no golpe, claro. Fui dando corda, né? Aí, lá pelas tantas, para poder liberar o dinheiro, tem que conseguir uma certidão negativa, e essa certidão negativa vai custar R$5.990. Tá? Vai ter então, negócio, hein? Fica aí avisado, né? Quem receber por aventura essa mensagem, quiser salvar, então avisar o AB. Os caras né? são lisos, né, Gustavo? Não, querido. Tudo... Falando em golpe, essa semana nós também recebemos, né, Janice, uma proposta do Ministério da Previdência, não sei da de onde. Assistência Social. Dizendo que nós tínhamos um prazo de 24 horas para poder recolher uma importância X. Ah, sim. Senão o nosso CNPJ ia ser cancelado. Ah, sim, sim. É. Beleza, tá. Uhum. Aí nós damos corda, dando corda um dia inteiro. Tá? Aí eles retornaram, deram uma firma para nós poder repassar o dinheiro numa firma, ligar para o Belo Horizonte, né, Janice? Para nós pagar R$3.500, senão o nosso CNPJ era cancelado. Uhum. O detalhe, logo depois que vocês pagarem, comunique para fulano de tal. Assim. Avisar. Comunique, avisar que foi pago. Que foi pago, isso aí. Tá? Que aí nós liberamos o CNPJ. Boa. Oh, boa. Não, é igual o bilhete premiado aquele, né? 5 milhões de prêmios, tu pagar 30 mil, tu retira. Então, pessoal, pelo amor de Deus, a questão é o seguinte, é muito fácil hoje, né? Os dados da gente, né? CPF, uhum. celular, sim, são fáceis de obter. Consegue na Receita, consegue no INSS, consegue em algum lugar. E aí se usa para dar golpe. Então, muito cuidado, em vez de fazer uma transação às pressas, aí às vezes parece que é o irmão da gente tá ligando. Eu já tive primo, né? E tu mesmo o que irmão, passa a informação. O irmão entendeu? Ligou e pediu, ó, ligou não, mandou uma mensagem, pediu R$5.600. Ele, em vez de ligar para confirmar, mandou que o dinheiro. Falar, o meu irmão, ah, o João, daí tu se entrega mesmo. Sim, tu vai sempre, entregando. Exato, entendeu? Ele sempre espera que a gente deu um nome, né? O estelionatário é assim, né? Larga. Uhum. E eu já tive duas filhas sequestradas, sabe? Sim. Eu levei 40 minutos negociando, né? Pra depois ir na palma-tac e cansei dessa guria, né? Tá? Então, muito cuidado, né? Com ligação estranha, com e-mail, né? Que tem, às vezes aparece umas coisas assim, Supremo Tribunal da Justiça do Trabalho. Isso, que, existe, né? Isso que 90% o Ministério da Procuradoria da Justiça. Eles usam. Então o pessoal está tentando, né? Então, ligar só as mensagens muito cuidado. Celular, aí, grito, manda o código. Assim como a internet nos faz cair em golpe, às vezes, ela também permite que a gente não caia, né? Então, convém sempre dar uma pesquisada e se informar com alguém próximo, né? Então, tá dado o recado, né? Eu acho que já mostraram o convidado, né? Este foi o Hora Bolas. Até a próxima terça-feira, quando voltaremos com o professor Leonel Corrente. Brincadeira, tá aqui ele, já se apresentou, né? É. Professor Leonel Corrente.
Que alegria recebê-lo aqui no Hora Bolas. O senhor que é nascido em 15 de março de 1900 e... Faz tempinho. E em que local, Gustavo? Na localidade de... Tu viu? 39. É. 39 é a idade, né? No ano que ele nasceu. No Rio Branco, né? Natural do Rio Branco, né? Maragata. Maragata. Na época já era Rio Branco, era Maragata. O que, que veio antes, o Maragata ou o Rio Branco? Maragata. Ah, então tá. E aí eu vou perguntar pro senhor. E muito cuidado com a resposta. Pra você, pra você. É, pode ser. Deixa o senhor do lado. É. Posso ceder. Tá. Posso chamar de meu? Pode. Quem amigo, é, né? Leonel? Meu amigo. Faz tempo, né? Boa. Esses piá vêm aqui, às vezes, amigo convidado. Amigo do meu filho, de... né? Inclusive. Bom, estudaram junto. 2 anos. Colega. Né? 7ª e 8ª série. Jogado. E a pergunta é, quem é Leonel Corrente? Ah, agora vai vir. Pergunta chave do programa, né? Muito, hoje muito vai fácil. Até às 3 da manhã. Vamos lá. Fácil. É, a Leonel Corrente é descendente da família Corrente, lá do Maragata. Onde meu avô veio da Itália, Belluno, Sobremonte, passou pela Argentina, tá? E veio se estabelecer em Veranópolis. Na tal de linha magra, que chamava uma vez. Linha quinta. Você não conhece linha magra? Linha magra. Conhece, magra porque era a linha magra eu conheço que era botar na agulha, assim. Linha quinta em Veranópolis. Boa noite à minha esposa, boa noite. Isso aí, vamos apresentar aqui a assessoria, né? Janice, o Atílio, que vieram nos acompanhar. Diretora da BEM. Uhum. O Atílio, que é motorista oficial. Né? Vocês confiam nele? Gatilho. Ele já tirou o carteiro. Então ele veio e passou em Veranópolis. Em Veranópolis ele casou, constituiu a família dele lá em Veranópolis. Alfredo Chaves. Em 1908, 1909, ele veio se estabelecer no Maragata. Ele veio primeiramente, ele sozinho, montado numa mula, abriu uma picada para entrar no mato e fez um pequeno ranchinho para ele começar a construir a sua casinha. Construiu a casa. Casa, sim, não se diz casa, né? Uhum. E depois foi buscar a família lá em Veranópolis. Aí veio meu pai... Tinha 9 anos, ele veio para cá, junto com mais um irmão, homem, e mais 4 mulheres, que seriam minhas 4 tias e um tio meu. Tá? Se estabeleceram no Maragata, ainda até hoje tem a casa antiga onde mora hoje minha prima, minha cunhada, irmã da Maria Inês, e o meu sobrinho Roberto Corrente, que vocês conhecem bem. Tá. Tem uma história que eu coloquei aí, que nós éramos em 17, era em 17. Eu vou contar essa história. Então já conta. Não, peraí. Eu vou contar essa história dos 17. Acharam? Dá pra... É nessa mesma? Aqui fala que é 7 irmãos, mas 17, como é que é? Sim, eu sou o 5º filho de 7 irmãos. Tá? 4 homens e 3 mulheres. Hoje, 3 já partiram, 2 irmãos e uma irmã já nos deixaram, e hoje nós estamos 2 irmãos e 2 irmãzinhas. Tem uma irmã que mora em Muro Interno, está com 90 anos, está completo já. E outro meu irmão mora em Guaíba. E a minha irmã, casada com o vizinho de vocês lá, o Benjamin, Alfredo. Tá. A história dos 17 filhos aqui é bem importante. Toma vai fazendo a conta lá. Sim, já estou calculando. Eu já imagino o inventário. A história é a seguinte. Eu já imagino o inventário. O meu avô com a minha irmã, com a minha avó. 2, correto? O irmão com a avó. Como é que é? Não, o avô com a avó. O avô com a avó. 2. O meu pai com a minha mãe. 4. O meu tio com a mulher dele. 6. Certo? O meu pai, na mesma casa, ele criou naquela casa 6 filhos. 12. O meu tio, mais 5. 12 e 5, 17. Todos eles debaixo do mesmo coberto. Da mesma casa, tá? Quantos quartos tinha? Como? Quantos quartos tinha? 17. Não, quarto. Quarto? Ah, bom, vou te contar a história dos quartos. Não, 3 quartos. Os quartos tinha 4 quartos. Beleza. Tá? O gurizada um pouquinho maior, onde ia dormir? No chão? No sótão. Ah, em cima? Tinha que subir a escada e dormir no sótão. Claro. Né? Dormir lá em cima. É duplex? Ali, era duplex. Aí você amontoava, 4, 5, 6. Amontoava-se, 4, 5, 6 lá.
As meninas não dormiam no sótão. As meninas tinham um quarto... Separado já. Separado, especial para elas, as meninas separadas. Claro. Mas eram 17. Comia na mesma mesa. Ao mesmo tempo. Uma mesa para 17. Mesa para 17. Tanto quanto as famílias dos Pocai, enquanto... 16, né? 15. Família do Luvisão lá em cima também eram 15, né? Famílias grandes. As famílias grandes eram bom também, né? Não, era tudo. Visitar, tudo aquela história de povoado, exato. Todo, cada filho era mandado. Criava ali, já. O Maragato foi criado. E quando tu fazia um serão com a família inteira, que tinha mais 15. Mas tu não podia fazer uma sobremesa e avisar todo mundo também. É isso aí. Né? Então, a pessoa fala dos chineses depois. É. E todo mundo também prestava serviços comunitários. Comum. Uhum. Unitários comum à família, porque eram três famílias. Claro. Né? Sim. Entendeu? Plantava milho, comia trigo, ajudava, claro. Tratava os animais, os porcos, as galinhas. É trabalho dele. E a roupa ia passando, né? De irmão para irmão. Isso. Tinha essa de cada um ter seu celular. Hoje está com a minha calça, não? Já passava. Né? Meu Deus, que. Pô, isso é a história um pouquinho do Leonardo Corrente. Que ninhada, hein? Né? E a infância é a tradicional do interior, né? É. Tomando corredão de choca, rasante de quero-quero. Bastante. Descendo lomba de quero-quero com... Uhum. Com casca do... A casca do coqueiro. Coqueiro, né? Também, isso daí. Descendo lomba. Era o passatempo do fim de semana, domingo, né? Pouco bom que é. Bergamotinha, bergamota. Na semana tinha que trabalhar, bergamota, né, Gustavo? Sim. Ameixa, né? Uma ameixa, coisa boa do campo, cara. A gente vinha pra cidade... Uma vez por ano. Vai lá. Sim, mas é, o Maragata, às vezes, acho que era mais ou menos o padrão. Não, o Maragata a gente ia mais seguido, porque a gente... Tinha o Heraldo lá. Tinha o hotel do Denardi lá no Maragata. Isso. Que ele comprava produtos agrícolas, ovos, galinha, manteiga, queijo. Tudo ali já. Ali era o escoamento da produção. A gente ia com... Um armazém, né? É. E aí a gente entregava lá para ele no hotel. Até hoje existe o hotel lá do Geraldo. É isso aí, é um lugar histórico ali, né? Praticamente como a infância de hoje, né, Gustavo? Praticamente. Quase brincando na rua. Convivência também, com três pessoas o cara já briga, imagina. E aí o senhor então começou a estudar por lá mesmo? Depois, quando a gente completou a idade para ir para a escola, como se diz, não era que nem hoje, que não tinha creche, não tinha nada. A creche nossa era embaixo de uma sombrinha. Embaixo de um guarda-sol, sim. Embaixo de um guarda-chuva, dentro de, de uma cesta de lime, né? Sim. É, a história é essa. Mas porta. Ali, quando surgiu a idade para a escola, nós fomos estudar na escola isolada da linha Borges de Medeiros. Ali, no encruzilhado Sambelim, com uma travessão para o Maragato. Sim. Foi um professor espetacular, Luiz Godain. Luiz Godain. Tinha poucas escolas naquela época. Tinha a escola do Sambilim, ali, a linha Borges de Medeiros, do Gramado. Tinha uma em Protásio. Em Gramado lecionava o professor Estevão Krieger. Tá? E em Protásio tinha, devia ser o avô do Gazzoni. Sobrenome é Gazzoni. Aí em Vista Alegre tinha outra, professor. Aquela Fernando Lenz da... Fernando Lenz da Silva, eu falava. Fernando Lenz, que tinha na Costa do Prata, não existia nessa época. Lá embaixo? É. Espinambá? Lá perto da ponte. Nas escolinhas municipais, nós vamos chegar lá mais tarde. Certo. Em Vista Alegre tinha o professor Luiz Leduc. Leduc, francês. Leduc. Professor Luiz Leduc. Deve ter uma rua com o nome dele lá em Vista. E até o nome dele, professor, né? Leduc. Sim, é. Professor. E aí comecei primeiro meus estudos, né? Uhum. A gente ia de pé no chão, que não tinha o que calçar. Atravessava os arroios, que não tinha pontes. Uhum. Já brincava ali já, até chegando por aí. Tinha quatro, cinco arroios, ele atravessava. Estudar era uma aventura. Esperava o colega vizinho, para nós se reunir, quatro, cinco, junto. Seis, ia todo mundo junto. Estava falando da escola ali, o Darligo Alembeski falou, abraço ao senhor Corrente, grande líder, foi aluno do meu avô, professor Luiz Guadagnino, de São Bernardo. O avô dele, é isso mesmo. E ele falou que o avô dele tinha 17 filhos. 17 filhos. Também. 17 filhos. Era uma boa média na época, né? Sim. A média era 15, eu acho, né? Foi inventado. Tinha rádio, né? Ter falecido em 72, 73, o professor Luiz Guadagnino. Aí o pessoal fala, no tempo do meu avô não tinha essa sacanagem toda, né? É. 40 filhos. E a Márcia Mizolo, boa noite, assistindo em Foz do Iguaçu, Paraná. Foz do Iguaçu, quem tá lá?
Márcia Lovison? Márcia Omizolo. Omizolo. Irmã do Atílio. Irmã do Atílio. Ah, sério? Então tá bom. Muito foi até, legal, até o quê? Até o quinto ano você estudou ali? Estudei até o quinto ano. Depois, então, fomos estudar no internato do Medianeiro em Veranópolis. Veranópolis. Internato. Ali não tem o recanto do Medianeiro. Marista, que até hoje existe, é um espetáculo, acho que vocês conhecem. Sim, ali, sim, lugarzão. A gente entrava no internato em janeiro e saía em dezembro. Não via mais ninguém, nem pai, nem mãe, nem irmão, era só ficar lá. Fechadinha. Nem visita, nada, não podia nada. Nem visita. Nada. Não tinha essa manha toda que tem. Se tu escrevia uma carta para casa, tu tinha que escrever a carta e o diretor do colégio lia a carta, lia. Depois fechava e mandava. Seu pai, a mãe, o irmão mandavam uma carta, era o contrário. Ele abria primeiro, lia. Depois ou deixava, ou não, né? É. Se tu recebia, recebia. É. Não, não sabia também. Eu só reclamo da censura hoje, né? Era uma censura. Sim, sim. Mas foi um tempo maravilhoso. Uhum. Sempre conto para a Janice que para mim foi a melhor escola que tem. Tá? No regime interno dos irmãos Maristas. Presidiado ali, irmãos Maristas. Era quase um quartel. Era a mistura de quartel com presídio, né? Porque Gustavo, Mas tu tinha. O Ayrton Ayolf falou assim: uma dúvida, não tem como solicitar um Bolsa Família retroativo para tantos filhos? Sim. Pegar um bom advogado. Pegar os atrasados. Aí estudamos 2 anos em Veranópolis. 2 anos, 52 e 53. Uhum. Clausurados, né? É. Em 54, nós fomos para o Champagnat em Porto Alegre. Oh, aí já. Uhum. Champagnat. Belo colégio. Qualidade, terra, qualidade. Ainda hoje existe. Sim, é a PUC hoje, né? É hoje a PUC. Né? Mas o Colégio Champagnat, naquele tempo, ele existe hoje perfeitamente como ele era em 54. Claro, com algumas adaptações, com melhoria. Esse dia nós fomos passear lá, eu e a minha esposa Marina, vou recordar os tempos que nós fizemos. Uhum. Pouco bom, cara. Na morte do Getúlio, nós estávamos lá. E ao lado do Champagnat tinha o quartel. Quando anunciaram a morte do Getúlio, todo mundo em prontidão. É, sim, imagina. Todo mundo em prontidão. Tinha o quartel. Onde é a PUC hoje? Uhum. Onde é a PUC hoje? Certo. História massa, né? É, 24 de agosto de 1954. E aí. Aí estudamos mais uns 3, 4 anos lá, depois vim embora. Uhum. E assim, a adaptação em Porto Alegre, assim, aquela coisa, né? Outro costume, cidade grande e tudo mais, foi tranquilo? Mas também era de interno, também tu não saía. Ah, então era a mesma coisa. Não saía. Mas foi daqui algum conhecido teu lá? A gente ia jogar futebol, sabe onde? Atravessava o Arroio Dilúvio, ia jogar futebol num campinho onde hoje é o Hospital São Lucas da PUC. Estudar, nós íamos jogar futebol lá. Atravessava o arroio Dilúvio, né? Uhum. Dilúvio, é isso? Dilúvio, né? Dilúvio. Né? E nós íamos jogar futebol onde hoje é o Hospital da PUC. Sim, tem o campo de futebol. Era tudo terreno dos irmãos Maristas, né? Uhum. E tu foi sem colega nenhum, foi pra lá sozinho, não conhecia ninguém? Não, tinha daqui do Prata tinha Luiz Tonão, falecido Luiz Tonão. Uhum. Deixa eu ver quem mais que me lembro. Tinha um Grigoleto. Ah, deixa eu ver. Aqui embaixo da fazenda para ti, um grigoleto. Coleguinhas amigos. Idílio, acho que Idílio, né? Acho que era Idílio e Grigoleto. Estudamos juntos. Mas eu tinha um monte de gente, tinha interno lá que saía pelo buraco do. Sim, claro. Não, era estudo, não tinha nada. Ou era seminário ou era internato, né? Não tinha muita alternativa, né? Alguns aproveitavam para estudar, né? Não pagava nada. Sim, sim. Né? Dormia, ganhava comida. Comida ainda. E a comida como é que era? Aquele horror de quartel? Era... É, por aí, né? Arroz e feijão. Unidos nós seremos aquele. Arroz e feijão e ovo e uma carne, tu comes todo dia, Gustavo. Aí tem outro detalhe. E depois do temperado, né? Depois do almoço no internato, o que tinha que fazer? Depois do almoço. Lavar a louça, claro. Lavar os talheres. O Michael já não come pra sair. É, o Michael nem come. Lavar a louça é contra a minha religião. Ele pega descartável o Michael pra jogar fora só depois. É isso aí. Aí ele não lava a louça e prejudica o meio ambiente. Mas belos tempos, viu? Imagino. Que a gente recorda e leva pro resto da vida. Com certeza. Olha a lembrança boa, né? Lição de vida. Beleza. Bom, professor, aquela luzinha quando começa a piscar é sinal que os nossos patrocinadores estão esperando o nosso agradecimento. Nós vamos dar um intervalo. Gol do Brasil. Não? Não deve ser gol do Brasil. Sai gol do Brasil, tipo gol do Inter. Não leva fé em gol do Brasil hoje. Não sai os gols. Nós vamos ao intervalo e voltaremos daqui a 2 minutos com o Hora Bolas e a visita de Leonel Corrente.
convidem a viver uma experiência gastronômica na La Parola Pizzeria, um ambiente que é uma verdadeira viagem pela Itália. Com as deliciosas pizzas feitas artesanalmente, com muita qualidade e capricho. La Parola Pizzeria, uma experiência completa. Clínica de Urologia e Andrologia, Dr. Reginaldo Oliveira Rosa. Baixe agora mesmo o app Clube Rede Super Útil na sua loja de aplicativos e aproveite os melhores descontos exclusivos aqui no RP Mercados. E para garantir os benefícios, é rápido, fácil e grátis. Olha só, baixe o app Super Útil no seu celular, faça o cadastro completo, ative as ofertas, digite o seu CPF no início da compra, pronto, desconto liberado. Baixe agora mesmo e venha para o RP Mercados economizar. Ouro Fértil Fertilizantes, sinônimo de garantia e produtividade. Preços especiais e horários diferenciados é no Posto das Flores. Bandeira Petrobras e certificado de olho no combustível. Em Vila Flores, na BR-470. Atendimento de segunda a sexta e aos domingos. Aqui, seu tanque cheio é garantido. Vestibular UX. Provas online todas as segundas e quintas. Inscreva-se em ux.br. O que é ter saúde para você? Ter energia para aproveitar a vida do seu jeito? Se equilibrando entre alguns imprevistos e grandes alegrias? A gente acredita que essa seja uma boa receita. Afinal, manter a felicidade é um hábito saudável. E sobre cuidar de saúde, a gente entende. Somos a Unimed. Conecta Mais e Grêmio Pratense apresentam Réveillon 2024. Sábado, dia 9 de dezembro, a partir das 11 da noite. Show com amigos do pagode e DJ Cabeção, o DJ das maiores festas do Rio Grande do Sul. Durante a noite, sorteio de uma caixa de som Bomber Beatbox 1100. Vista-se de luz e venha para o melhor Réveillon da região. Vai de mandada? Que inseguro tu tá, mas que inseguro tu, cara. Eu quero saber o placar do jogo. Que tá. Já tá 0-0. Teve jogo mesmo? Saiu o jogo? Sim, já tá, porque é lucro. Acabando assim, a gente tá lucro. Saiu o jogo? Tá saindo sim, agora tá em 20 e poucos minutos aqui. 24 minutos. Quem ganhou uma briga? 0-0. Hein? Quem ganhou uma briga lá fora? Eu não sei ainda, vou ter que ver depois no DVD. Esperar o DVD. Eu postei no Messi. O que a dona Inês tá fazendo aí? Ah, tá, pode assistir aqui. As eles vão engorda, tá? Tanto, não acredito nisso, viu? Não acredito no cabelo. Pode ver que a gente não é igual que aparece na imagem ali, ó. Pode olhar. É isso aí, pode ver, ó. Está segurando a barriga. Aqui, ó. Aqui, ó. Não, já. Ah, falando nisso, né? Lembrando que amanhã esse programa é reprisado, né? Às 12h30 no site conectamais.com.br e à tarde ficará disponível na plataforma YouTube, também no canal Conecta Mais TV. Né, para quem quiser assistir, né? Esse programa amanhã, será eternizado. Depois, eternizado, né? O senhor está na memória permanente, definitiva de Nova Prata a partir do momento que esteve no Hora Bola. Sabia disso? Não. É, também não acho. Inventei. A gente achava, né? Mas ficou bonito, né? Mas é verdade, acho que o Hora Bola tem essa coisa interessante. Por que Hora Bola? É uma sugestão da esposa de um colega nosso que está ausente hoje. Ela diz assim, eu pensava no nome do programa, né? É. Aí ela olhou assim, ó, é uma ordem programa e só tem macho, né? Então aí o senhor conclui, né? Que... Tá bom. Era pra ser cafezinho, né? Era pra ser cafezinho. Nós tentamos cafezinho, já tinha dono, pretinho básico já tinha dono, né? Pânico já mas tinha pelo dono. Nome podia mais colocar pretinho, então tinha que trocar, lembra que deu um e como Hora Bola, nós estamos há 5 anos, nesse, né? 5 anos, cara. 5 anos, já. Se aguentando aqui, né? É impressionante. Eu nunca durei tanto no emprego, sabe? E o Dani que sempre falta não demite nunca. Exato. Não dá pra uma vez por semana. Não dá pra mais ou menos. Não dá para entender. E então, sabe que a Conecta Mais, além de todo esse trabalho, né, divulgação de Nova Prata, né, mostrando histórias da nossa gente,
está promovendo no dia 9 de dezembro, junto com a Sociedade Grêmio Pratense, mais uma edição do Réveillon. É isso aí. Festaço aí, dia 9 de dezembro. Festaço. Aí quem quiser ingresso, convite, pode procurar na Secretaria do Grêmio Pratense. Olha aí o cartaz, ó. Amigos do Pagode, DJ Cabeção. Bah! Coisa linda. Olha ali, ó. Então, a partir de 23 horas, no Grêmio Pratense, sócios R$40, não sócios R$80, né? 60. Tu gosta? Eu não conheço. É 60 e 40. É 60? Esse monitor me prejudica. Tá sensacional. O espaço é bom, todo ele ao redor, os arredores dele são bons. Só tem uma coisa, quando tem som, quando tem baile, quando tem... Não dá pra dormir. Não, quem mora na frente, né? Não, quem vai na festa também não dorme. Sabe? Eu tenho aqui no centro também isso aí. Mas o pior é os arredores, sabe? Não é nem tanto dentro da festa. Exato. É. Tipo lá fora, picadinha fora. Ah, absurda, lá dentro, absurda. Lá dentro se ouve. Dentro, não, e a música é boa, cara. Tipo aqui, eu tenho Maria, tenho o Shell aqui, ao menos. Tenho, cara, a música é boa, tu escuta, mas ali fora é insuportável. Quando tem som lá, eu me separo da mulher. Vai, é uma desculpa, vai pro sítio, né? Vai pro Maragata, né? Não, vai pro Maragata. Não, ele vai pro som. Vai pro quarto da rua de trás. Ô, Gustavo, o Dani Inês falou que o seu Leonel tem um defeito, cara. Pra mim é qualidade. Defeito, pra mim é virtude. O Lucas talvez seja. É. Não, ele é gremista, né? Ele é gremista? Como assim? Cara? Desde quando o senhor se considera gremista? Desde que eu nasci. Parabéns, muito obrigado. É isso aí. Mas eu falava dos nossos patrocinadores, quero mandar um abraço aí para eles. Bota aí, Jeff, nosso amado time de. O Sicredi tem apoiadores, Sicredi entra em todas, né, Lucas? Sicredi é parceirado. Sicredi, gente que coopera, cresce. Baita apoiador aqui na Conecta também. RP Mercados, nosso melhor é por você. Aberto também aos domingos e feriados. Universidade de Caxias do Sul, é para todas as escolhas. Provas online todas as segundas e quintas. E faça sua transferência com 50% de desconto. Vale, Caxias do Sul é para todas. Oh. Ligou o retorno aqui. Posto das Flores, preços especiais, bem especiais e horário diferenciado. Ali em Vila Flores, na beirada da rodovia BR-470. É o posto da galera. Gin Sushi Bar e Delivery, o melhor e mais completo buffet de sushi da região. E de sempre de terça a quinta tem promoção lá, né? Faz tempo que ele não vai, né? O senhor come sushi, professor? Não. Não? Nunca tentou? Dá uma chance pra ele. Pode ser churrasco com sushi também, não tem problema. Não. É, pode misturar. Dá pra misturar? O sushi, tu pode... garfo mesmo? Tu pode considerar o sushi como salada também, né? É, também dá. E tem algas, tem arroz, tudo. Bem. Olha aqui, os abraços aqui. Nilda Corrente, conhece? Conheço. Belas histórias. Alexandro da Silva, grande mestre, uma sabedoria imensa, uma pessoa de coração enorme. O que seria da Bem Nova Prata sem o seu Leonel Corrente? Eu acho que... Nosso maçaneiro, né? Carlos Alberto Zancan perguntando, cadê o chapéu? Eu vi o chapéu aqui agora, cadê? Não veio o chapéu. Não veio o chapéu. Ah, é guarda-chuva, né? É incrível que pareça, hoje não está chovendo, né? Está chovendo. É mesmo? O que acontece depois de 3 dias sem chuva? Tem racionamento? Não, faz ideia, fazer. Faz uns 90 dias. Pois fazer isso e trabalhar hoje. Eu olhei pra cima assim, não sabia o que fazer. Eu vi uma luz, não sabia o que era aquilo lá, cara. Eu achei que tava invadindo a terra. Era Vipal, atrás era Vipal. Acho que sim. Ilaides, ou Ilaides Rodrigues. Ah, é a nossa cozinha. Seu Leonel não é chefe, é pai. Ah, olha aí, Roberto Beneghini, andou de aniversário esses dias, né? Semana passada acho que foi, né, Roberto? Parabéns mais uma vez. E dando parabéns pelas entrevistas. Experientes sendo entrevistados, demonstrando toda a vivência e sabedoria. Grande abraço para vocês. Assistindo lá de Brasília, né? Distrito Federal. O Caco Zancan, o Beto Oliveira e o Ismael Dallagnol nos assistindo. Denise Piotrowski, seu Leonel, um ser iluminado. Aqui todos somos iluminados, porque o farolete aqui tá forte. A luz alta na cara que tá... Eu me achava uma mente brilhante. Eu assisti a Hora Bolas a primeira vez, me achei uma mente brilhante, que nada, era puro reflexo. Seu Léo é um ser iluminado, falando sério agora. É um prazer imenso fazer parte desta família que é a Bem. A Drovani Minosso, sempre ligado na bola. Foi meu colega de aula. Mano. Grande Leonel, um ícone inestimável para nosso município. Olha aí, pessoal participando, assistindo e colaborando com a grandeza deste programa que hoje recebe Leonel Corrente. E aí, professor, então, a partir de 1959... Dia 9 de março de 1959, eu entrei como professor do Estado. Um jovem de 26 anos. Nem 20 anos. Não?
Não, março. Não, 39, é, 50. Eu 19, nunca fui muito bom em matemática. Ia 20. Ia completar 20 em 15 de março. Eu entrei no dia 9, não tinha 20 anos, faltava poucos dias. Claro, 39. Anos. Quase 20. Quase 20. 20. Mas me deslocaram lá para... Mas é, confundiram o senhor com um colega de aula, então, porque... Sim. Comecei a lecionar em Três Passos. Já pensou? Três Passos? Três Passos. Meu Deus. Deus. Saiu no jornal Correio do Povo. Correio do Povo naquela época. Correio do Povo. É, o único. Correio do Povo. Zero Hora começou em 64. E quem me avisou que eu tinha sido designado para a escola do município de Três Passos foi o seu Dionísio Lazzaruto. Morava ali onde hoje tem o edifício do Lorenzetti ali na esquina. Em frente ao... Perto do Correio ali? É, perto do Correio. 19 anos assumindo uma sala de aula. E aí? E aí peguei e disse pro meu pai, eu morava junto com meu pai lá, digo, pai, eu preciso de dinheiro para ir até lá. Aí meu pai me financiou a viagem. Eu peguei o ônibus, que não conhecia nada de nada, e fui indo. Quanto aqui para fundo, para fundo, Palmeiras das Missões, não sei o quê. Demorei quase uma semana para chegar lá. Sim. Hoje é. Não tinha ônibus direto? Não tinha? 500 quilômetros. Não tinha. E aí uma escolinha bem no interior, lá perto da Argentina. Chamada Escolinha da Barra. Mas tu chegou lá e tinha começado a aula já? Ou não. É, ali tinha no ano anterior tinha um outro professor, mas que ele tinha ido embora já. Achei que era ali eu assumi a escola sozinho. Quase 50 alunos. Meu Deus. De primeira a quinta série. Uma sala de aula só. Fui parar numa casa de um colono que me cedeu abrigo. Manhã, tarde e noite. Não me cobrou nada, nem o almoço, nem a janta. Nem o pouso. Fiquei quatro meses lá. Aí depois eu fui transferido para essa mesma escola onde eu comecei a estudar. Na mesma escola isolada da linha Borges de Medeiros. Ah, voltou para cá então. Ah, voltei para cá. Durou pouco. Quando iniciou os quatro meses, sabe o que era? Quatro meses. Foi três meses para viajar, quatro meses dando aula, mas seis meses para voltar. Não foi. Demorei um mês para viajar e um para voltar. Impressionante. Tá. E aí, então, o senhor voltou para a escola? Para a escola, a mesma escola. Onde você iniciou? Uhum. Onde eu iniciei a estudar, voltei a lecionar. E lecionamos com o Armando Dallagnol, também, que era da o Dallagnol ali, do irmão do Vitorino. Certo. Do Beca. Né? Da Lourdes. O Paulo Secanho, também foi professor um ano ou dois, depois desistiu. Ah, sim, verdade. Tá, o Lindo Minosso, também lecionou como professor. O Lindo Minosso. Lecionou conosco lá. Depois eles foram embora, mas nós continuamos na lida, né? O Armando também desistiu. E eu continuei. Ali eu fiquei até os anos de 68, 69, por aí. Quando houve, então, a solicitação do professor Lino Bidese, porque naquela época lá nós tínhamos o ensino municipal. O ensino municipal era coordenado por professores estaduais, entendeu? O Estado cedia os professores. Cedia. Era um convênio que tinha entre o Estado e a Prefeitura. Estava cedido da professora Roquita. Ela é Cherubini Cherry. Ela é coordenadora. O Lino José Bidese. Aí, antes dele deve ter sido o Gerolimo Catani. Também. Professor Girolamo. Né? Girolamo era pai do Fábio, do Adroaldo. Ah, do outro lado. É da Dona G, mas morava do lado do estádio de futebol. Estádio de futebol. Vizinho lá, né? Vizinho, sim. E o que eu estava dizendo? Que aí nós, esses professores lecionaram conosco. Aí quando houve então aquela cedência, era o prefeito naquela época, o senhor Ulisses Ernesto Pandolfo. O pai do o avô do do filho da Dete. Tino, Marcelo, né? André. Pai da Dete, né? É. Pai da Dete. Fafa. Ele era prefeito naquela época. E aí eu vim trabalhar na prefeitura com essa turma. E aí eu continuei muitos anos cedido para vários prefeitos cedido, né? Mas uma coisa interessante também é o seguinte, que eu concluí o meu curso primário aí na Aparecida, porque os estudos que eu fiz nos colégios dos Maristas não,
não foi reconhecido, não foram reconhecidas umas matérias. Aí eu não consegui concluir o ginásio, que seria o quarto ano. Para poder lecionar. Os estudos não foram validados. Validados. E aí eu concluí o ginásio aqui na Aparecida. Que ano foi isso? Isso foi em 59. E aí tem uma coisa muito interessante, que no dia da árvore, no ano de 59, tá, foram plantadas aquelas árvores que estão na praça hoje. Ali. Sim. As tipuanas, aquelas ali. Essas árvores aí. Nós éramos alunos do quarto ano. Havia umas fotos disso. Do Colégio Aparecida. E fomos convidados. Nós éramos na oitava série, não quarto, oitava série. Oitava série. Fomos convidados para nos deslocar do Colégio Aparecida para chegar na praça e plantar as árvores. Aquelas árvores lá tem um pouquinho de terra. Nossa, no nosso tempo lá. Tá, 63 segurar. Anos as árvores aí, cara. Era prefeito Guirino Sumavila, vigário padre Adolfo Luiz Fedrici, diretora do colégio irmã Renata. Irmã Renata Clivati. Clivati. Ah, tem um nome lá em cima, tem um. Eu acho que é o nome dela, isso aí. Devia ser tia do Papado Clivati, que mora ali. E foram plantadas aquelas árvores lá. No dia da árvore de 1959, nós éramos alunos do Colégio Aparecida. 63 aninhos, hein? É, e teve uma que caiu na Placidina outro dia, sábado, né? É verdade, lembro. Às vezes tem que dar uma revisada. Parou minha cidade, hein? Pois isso é. Aí. Que história, hein? Tá, e tu casou que época tu casou, então, seu Manuel? A primeira esposa, eu casei em 63. 63. Dia 22 de junho de 1963. Era do Maragato também, da família do Visão, irmã do Ermindo, do Pancho, da Maria. Maria. O pai dela era ferreiro ali no Maragato, depois botou o posto de gasolina. Combustível. O pai trabalhou no posto de combustível aquela vez. Lá? No Maragato, lá mesmo. E aquela época ainda. Por fatalidade, uma doença levou ela muito cedo. E desse casamento nasceram dois bebês. A mãe do Locádio e da Soila. Onde é que anda a Soila? Depois encontrei uma pessoa maravilhosa. Calma, nós vamos chegar lá. Vamos devagarinho. Uns anos depois encontrei. Vamos pelo scriptzinho. Eu sempre digo que é mais difícil, não o primeiro. O segundo casamento é mais difícil que o primeiro. O primeiro é mais fácil, tu vai na onda, né? Vai embora. Sim. No segundo, tu tem que pensar mais, porque tu tem filho ainda mais, claro, né? Tem filhos, aí o negócio... Mas encontrei a Maria Inês, que até hoje lá... Em 89, isso. 89. Em 89. Dia 18 de agosto de 89. Viu? Às 13h30 ali no. Isso é o marido que sabe as datas, né? Esse que não briga. Quando conheceu a tua atual mulher? Não, quando eu conheci, não, nem ela lembra, mas é que é importante quando começou o relacionamento. Ah, né? Aí foi 21 de julho, mas eu vou. Nosso dia 21. Não, mas é que. Sabe por que ele lembra? Que ele já esqueceu uma vez. E o cara que esquece uma vez o aniversário de casamento, nunca mais esquece. Então, obrigado mais. A lembrar no próximo. Depois não esquece mais. Exato. Depois não esquece mais. E aí do casamento nasceu a Soila, que ela Soila. Morava em Curitiba, né? A Soila mora em Paranaguá. Paranaguá agora. Paranaguá. Ela é casada com um árabe. É o Taan Suede. Nascido, veio de lá mesmo com 4, 5 anos. Qual é o país? É Arábia mesmo ou é... Eu sei que a etnia dele é árabe, etnia mas de lá. É libanês, sírio, libanês. Kuwait, palestino, Tem dois filhos, Soila tem, eu tenho dois filhos, a minha neta mais velha chama-se Badrie. Badrie. É. Eu tenho uma irmã que é Badrícia. Tu tá gripado, né? E casualmente foi o Leocádio, né? Hoje arquiteto Leocádio, foi meu colega, né? Foi par de debut da minha irmã. É isso mesmo. No clube, Foi, é isso mesmo. Conheço ele há tempo. Tem dois filhos, a Badrie, foi médica hoje, em medicina, e o neto chama-se Mohamed. Mohamed. Um árabe engenheiro chamado civil. Mohamed. Estranho, né? Engenheiro civil. Engenheiro civil, que beleza, hein? Maravilha aí, ó. O Leocádio está em Porto Alegre como arquiteto. Arquiteto, exatamente. E, então...
Aí eu... Calma, já é? É, de novo. Queimou a lâmpada. Esqueci. Tá bom. Sabe uma coisa? Tem algum sorteio, alguma coisa hoje? Pois é, vamos ver. Jeff. Jeff. O chefe. Não, quem tá ali? Tem sorteio do Jeff, cinema, eu acho. Tem sorteio de ingressos hoje, Jeff? Isso é um não? Isso é um não? Ah, sorteio. Tinha que ter combinado, muito né? Bom, muito bom. É. É, então nós voltaremos dentro de instantes com o Hora Bolas e a visita do professor Leonel Corrente. Venha viver uma experiência gastronômica na La Parola Pizzeria. Um ambiente que é uma verdadeira viagem pela Itália. Com as deliciosas pizzas feitas artesanalmente, com muita qualidade e capricho. La Parola Pizzeria. Uma experiência completa. Clínica de Urologia e Andrologia, Dr. Reginaldo Oliveira Rosa. Baixe agora mesmo o app Clube Rede Super Útil na sua loja de aplicativos e aproveite os melhores descontos exclusivos aqui no RP Mercados. E para garantir os benefícios, é rápido, fácil e grátis. Olha só, baixe o app Super Útil no seu celular, faça o cadastro completo, ative as ofertas, digite o seu CPF no início da compra, pronto, desconto liberado. Baixe agora mesmo e venha para o RP Mercados economizar. Ouro Fértil Fertilizantes, sinônimo de garantia e produtividade. Preços especiais e horários diferenciados é no Posto das Flores. Bandeira Petrobras e certificado de olho no combustível. Em Vila Flores, na BR-470. Atendimento de segunda a sexta e aos domingos. Aqui, seu tanque cheio é garantido. Vestibular UX. Provas online todas as segundas e quintas. Inscreva-se em UX.br. O que é ter saúde para você? Ter energia para aproveitar a vida do seu jeito? Se equilibrando entre alguns imprevistos e grandes alegrias? A gente acredita que essa seja uma boa receita. Afinal, manter a felicidade é um hábito saudável. E sobre cuidar de saúde, a gente entende. Somos a Unimed. Conecta Mais e Grêmio Pratense apresentam Réveillon 2024. Sábado, dia 9 de dezembro, a partir das 11 da noite. Show com amigos do pagode e DJ Cabeção, o DJ das maiores festas do Rio Grande do Sul. Durante a noite, sorteio de uma caixa de som Bomber Beatbox 1100. Vista-se de luz e venha para o melhor Réveillon da região. Então, é isso. Baixa casamento. Voltamos com Hora Bolas. Então, falando do casamento com a dona Inês, né? Gustavo, porque tá bem enquadrado ali na câmera, né? Gustavo tá bem enquadrado. Quando o amigo imaginário dele do lado. É, volta lá, Jeff. Olha ali, ó. Volta o braço. Sobrou um. Tá um vazio existencial aqui, seu Dani. É que o Dani. Bem bom essa câmera. É que o Dani já nasceu aposentado, então. Sim, né? Sim. Alô. E aí, professor Leonel Corrente, nosso convidado de hoje neste programa, que tem um oferecimento de... Vinheta, né? É isso aí. Oh. Ai, ai, Cinelux, a Movie Art Cinemas. Tá louco, esse monitor me prejudica às vezes aqui. Tá passando o quê, Maicon? Cara, filme, esse exorcista de terror novo, aí. De novo. Patrulha Canina de terror. Não, o Exorcista, o Devoto, eu assisti, cara, não. Nossa... É muito, muito complicado. Mas é bem bom, vamos assistir. Tá. Tem Trolls 3, tem Patrulha Canina e Five Nights at Freddy's. Eu tenho lá. Então tem dois terror e dois infantis. Sorteio, é isso? Parece que não, né? Não.
Não, pelo bip aí foi não. É, pelo, eu entendi que não. Entendo, se tiver, manda pelo WhatsApp enquanto é tempo, porque depois que acabar o programa eu quero mais saber. E o Brasil segue empatando com a Argentina. Patrocinadores aí, e agora os patrocinadores nossos? Patrocinadores, então falei da Moviarte, Cinelux e tal, né? Unimed, Vale das Antas, o serviço de medicina preventiva. Ainda é novembro, ainda é azul, né? Atílio, tu fez o teu exame já? Foi todo dia lá, já falou, não, não, não é toda semana pra ir lá, doutor. Doutor depois, depois do exame, vá para o La Parola Pizzeria. Uma vai experiência antes, né? Gastronômica completa. É pra dar aquela relaxa, sempre dá uma fome depois, né? Uma experiência gastronômica completa de quarta a domingo. Calma, Jeff. Vamos lá. Respira, volta. Eu queria mandar um beijão pro Reginaldo. Foi lá uma palestra na empresa. Tu queria, dar um, né? Tu queria dar um beijão pro Reginaldo no isso. Mês de novembro azul. O que, que tu teve com ele? Foi lá dar uma palestra. Ah, uma palestra. Explicando. Conscientizar o pessoal. Teve aula prática e o Michael foi a cobaia, né? Tá. La Parola Pizzeria, uma experiência gastronômica completa de quartas a domingos. Ouro Fértil, sinônimo de garantia e produtividade. Beijo a todos. Eu quero dar beijo do Dali, cara. Um abraço. Um abração, Dali. E pro Alemão Escopel e pro Aquiles Francisco. Ah, verdade. Das gurias lá, né? E a Paulinha, abraço a Paulinha. Isso aí. E ele agora, o doutor Reginaldo de Oliveira Rosa, sua clínica de urologia e andrologia. Agora novembro é mês de safra lá, né? Então, tô acreditando que ele me ligou que ele não sabia do que era a genética. Não sabia? Não, industrial, não. Ah, lá na industrial. Puta, então. Deixa eu só ler aqui, ó. Deixa. Desce o Bocai, abraça seu Leonel, assistindo de Assis Chateaubriand, Paraná. Nossa, os maragatos. E Washington Luiz Amin, exemplo de vida, exemplo de vida, caráter e cidadania. Parabéns a seu Leonel. Também. Abraço. Obrigado. Olha aí, seu Leonel Corrente, o que eu fechei aqui as perguntas aqui, vamos lá. É. E aí, então, o senhor foi professor durante os mandados de Ulisses Pandolfo, Guerino, Soma Vila, Magib, Stella Elias, João Carlos Schmidt, Vitor Antônio Plete e Mário Minosso, né? Algum... Conheceu algum prefeito, né? É, vários, belos tempos, como disse primeiro, né? Uhum. Experiência, trabalho em prol dessa terra onde a gente nasceu, se criou, né? E vivemos até hoje, né? Então a gente sente orgulho por ter feito alguma coisa com essa terra. Vim aqui em Nova Prata, uma cidade que a gente gosta, que a gente, né, lutou e batalhou para que se desenvolvesse. E está ficando grande. Sim, e numa das mais nobres profissões, que é de professor, né? Então, formadora de todos os outros. E nesses mandatos, você atuou como coordenador do ensino municipal? Como é que... Sim, trabalhamos com uma equipe, né? Uhum. Era, a coordenadora era a Ruquita, nós éramos supervisores, o Lino e eu. Ah, trabalhou conosco também naquela época a professora Irenita Davi. Irenita Davi. Ah, falando em ensino municipal, nós atendíamos. Primeiro distrito aqui, primeiro distrito, né? Era o Rio Branco, fazendo aqui, primeiro distrito, né? Sim. A Capela Santa Catarina, onde a Janice lecionou aqui em Três Martes, né, Janice? Começou? Coleginha direito em cima. Linha bem lançada, é Três Martes. É, tem a mesma. Nós tínhamos, então, depois Protásio, Vista Alegre, São Pedro e São Jorge. Uhum. Cada localidade tinha uma escolinha. Tinha 10, 12, 15 alunos, sim, tinha uma escolinha. Uhum. Né, Janice? Uma professora, uhum, onde parava na casa de um colono, sim, de um agricultor, e lecionava. Fim de semana vinha para casa, ou vinha para a cidade, não vinha. Nós tínhamos 63 escolinhas. Meu Deus. Na época os professores eram respeitados e valorizados, né? Professores municipais. Ah, professores municipais. E outra que eu acho importante também naquele. Ali no Margata tem ainda hoje a Lourdes Provence, né? Sim, tem, exato. A Lourdes Provence. Uhum. Foi professora da escolinha ali, né? Uhum. Há algum tempo isso, cara. E era importante essas escolas até para manter, né, o filho de colono, de agricultor, lá na colônia, né? Na depois localidade. Começou a trazer para a cidade, aí o campo êxodo fazia. Rural. O campo hoje é o contrário, hoje é. Puxa, tudo para cá. Buscar, tudo para cá. Né? Era autoridade. Tudo para cá. E o senhor chegou também a ser secretário de obras na gestão do João Carlos Schmidt. Falecido João Carlos Schmidt também. Uhum. Uma coisa interessante na administração dele foi as casas? As casas do Promorar. Construção do Promorar. Projeto inédito, onde nós trabalhamos com o primeiro mutirão do estado do Rio Grande do Sul. Nós fomos convidados para a Assembleia Legislativa para fazermos uma palestra lá na Assembleia, explicando como que nós conseguimos
com a mesma verba que era repassada através da Caixa Econômica, construir a casa de 16 metros quadrados, que era o projeto, para 32 metros. Dobrar ela, né? Eu lembro que foi dobrado o valor. 204 casas. É 204 casas. É que eles não estabeleceram uma meta, daí eles dobraram a meta. Nesse caso, sim, por, né? Como surgiu essa ideia e como foi possível construir esta casa com o dobro de área? O que nós fizemos? Nós construímos uma casa com funcionários da prefeitura, coordenados pelo falecido Nedir Mazzucco. Nedir Mazzucco. Uhum. Pai dos Mazzucco. Do Nedir, tá? Acho que conheceu. Construímos uma casa, era casa germinada. Duas casas. Sim. Anotamos desde o primeiro, da primeira pedra até o último prego do telhado. Você gastou X, tá? Fomos analisar a verba que nós tínhamos para cada casa com o contador daquela época, que era o Tupi. Tupi. Pai do Ego. Guilherme Briani. Ele era secretário de finanças. Não sabia. Da finança, do governo do Schmidt. Nós tínhamos valor X para cada casa. Mas nós tínhamos que construir isso com operários nossos. Não contratar firmas. Se tu pegasse operários da prefeitura e construísse... Aí sobrava para comprar material. Dava para fazer a casa em dobro. Tá. Mas, em contrapartida, aqueles que queriam se inscrever para a aquisição da casa, eles tinham que fazer 100 horas de mão de obra. Tinha que doar 100 horas de trabalho. Descarregar tijolo, alcançar massa, carregar pedra, entendeu? Ele tinha que fazer 100 horas de trabalho. Tinha que doar. Com tudo isso, nós não conseguimos construir a casa com o dono. Guaporé fez na mesma época, Veranópolis fez na mesma época. Veranópolis fez com 16 metros quadrados. Lá embaixo, naquele buracão lá. Sim. Atrás da polícia viu lá. Isso, lá embaixo. 16 metros quadrados. Guaporé ficou sabendo da nossa ideia, do nosso modelo. Baita ideia, quer dizer. Vieram para cá, ficaram 2 dias aqui para poder pegar, né, ver como é que nós... Pegar as manhas, pegar a manha, né? Tá, e eles lá em Guaporé também fizeram com 32 metros quadrados. Olha só. Que legal. E aí, então, a vida foi continuando, né? O senhor sempre envolvido aí com o trabalho comunitário e tal. Comunitário, depois... E aí, como é que surgiu a... Saí da prefeitura, fui designado para a escola Reinaldo Cherubini. Concluí o meu trabalho como professor. Me aposentei por lá. Em 1987. E aí, então, o senhor continua envolvido com a Bochófila, com o Circo Operário. A Bochófila do Maragato. Tá todo o inquérito, tá aqui, ó. Circo Operário. É isso aí. Bochófila, Circo Operário, Paróquias. Ele já falou do Inês. São João Batista. Foi em 87 e tem Inês em 89, daí. Ah, então tá. Conselho Tutelar foi em duas administrações. Falando em Conselho Tutelar, deixa eu contar outra boa. Dois mandatos foi o Zuzão, né? Dois mandatos, o Conselho Tutelar. Primeiro, os Conselhos Tutelares foi a Erenita. Luciane Bristotti. João Nunes. Milton José Molma. Isso, Milton. Erenita Davi. Não, Milton. Eu e o. João Nunes. Olha aí, ó, João Nunes. O senhor lembra quem é que coordenou a eleição aquela vez? Foi tu. Você que coordenou, que era. A Luciane Bristotti era presidente do CONDICA, né? O Conselho Municipal, daí eu era vice. Isso. Ela saiu para ser candidata. Ela continuou, né? Sim, continuou. Comandando e tal, mas. Você vai ser vice? Assumi como. Eu era e vice. E no Brasil, o vice sempre assume, né? A gente e coordenou a primeira eleição do Conselho Popular. O governador assumiu daí, né? Hein? Mas uma história interessante aconteceu uma determinada noite lá, não sei que hora era, mas a meia tarde da noite. Nós recebemos uma ligação, eu era, como é que se diz? Me fugiu o nome. Plantão. Pode ajudar. Estava de plantão, despertou o telefone. Quer pedir ajuda para os universitários? Tem quatro aqui, eu estou O Lucas estava na rua, não? Recebemos uma ligação que na delegacia de polícia tinha um menor. E
vamos lá. Era o Dani? Tá. O delegado, o inspetor que estava lá, entregou o menor para nós devolvermos para os pais. E ele morava lá na... No, e os pais aqui, ó, eu não quero. Não, mas se meus pais não queriam ele... Não, eles não querem. Eles chamaram nós tivemos que pegar o menor e levar ele para casa e entregar para os pais. Sim. Aí, Dita, fomos eu, acho, eu e a Erenita, ou eu, não, fomos dois. Eu sempre íamos em dois, nunca ia um conselho de situação. Sim, sempre em dois. Tá. Aí nós entregamos, batemos na porta da casa, eu moro aqui, entregamos para os pais. Aí ele disse... estamos devolvendo seu filho que estava envolvido, ou seja, assim, a delegacia de polícia nos chamou e nós estamos devolvendo o filho para o senhor. Tá, entregue o seu filho, tá? Boa noite. Tá, fique em casa. Aí o guri veio e disse, seu Leonel, espera um pouco. O senhor me dá carona para mim voltar? Era melhor sair de casa do que ficar em casa. Sim. Não fiz uma hora entregar para os pais e disse: só me dá carona para me voltar para a cidade. É que nem os barbeiros contaram aqui outro dia, né? Que pegava, a brigada pegava o Nelson e o Cuque dirigindo, depois o Nelson ia lá tirar, né? Volta depois. Mas falando de história, tu esqueceu de olhar alguma coisa do prefeito Nagy aí. Não, o que, que tem o Nagy? Tu não imitou ele ainda. Ah, não, calma. Pode ter alguém assistindo. Ah, o Nagy era um baita do cara. Sabe quem é que mandou um abraço aqui também? Seu afilhado de batismo, Cássio Polezello. Oh, meu afilhado. Exato, com muito orgulho, uma pessoa de um grande coração, exemplo. E o nosso secretário, Rosimar Brandalize, grande Rosimar. Um grande abraço e tenho admiração pela sua personalidade. Muito obrigado. E acima de tudo, pelos serviços voluntários prestados para a comunidade. Nosso parceiro lá da BEM, né, Janice? Né? Isso aí. E contanto agora, o que é, vamos fazer de novo, quem é a BEM? Como é que começou a BEM, como é que o seu envolvimento com essa entidade? A BEM nós demonstramos um pouco no dia do 7 de setembro, né? A história da BEM, ela começou aí no seminário. Em 69, né? 69. 19 de agosto de 69. Outubro de 69. 69? Não, 76. 76? Eu estou trocando as bolas. Não, tá perto. Entre 69 e 80. Tá. Tá bom. Começou aqui no seminário São José. Tá? Com o seu primeiro presidente foi o Antoninho Freuner. Toninho Freud. Foi o primeiro presidente da BEM. Legal. Foi fundada por um grupo de jovens. Grupo de jovens. Chamado, que faziam parte do TLC. Treinamento de Liderança Cristã. Legal. TLC. Treinamento de TLC Cristã. E tem o seu estatuto, tem. Né? E hoje depois foi transferida para o bairro, onde foi adquirido o terreno, que até hoje não tem a sede. Ali foi no governo do presidente, acho que foi o Cláudio Polezello. Pai do Cássio. Pai do Cássio. O segundo presidente foi o Delmo Cherubini. Depois foi o Cláudio Polezello, Luiz Tonão. E depois teve foi gerente da César. Não me lembro mais o nome dele, Janice. Salva, isso tem que ajudar daí. É que eu não comprava na César, por isso que não. E depois Moreto, Arcides Moreto. Arcides Moreto. E aí o senhor assumiu depois? Eu assumimos e estamos lá até hoje procurando. Quantos anos o senhor está já de presidente? Bastante. Você dizia a data. Bastante. O que o senhor conheceu antes, a Inês ou a BEM? Não, deixa eu ver. Vamos deixar os números pra lá e tal. E aí, como é que a prestação de serviço da BEM, o que envolve assim? É fornecimento envolve de alimentação? A BEM, educação, que ela oferece, é uma entidade particular. Claro. Onde nós atendemos as crianças no turno inverso da escola. Não funciona como escola, com currículo escolar, não funciona como escola. Ela não, né? Ela funciona no turno inverso da escola, que vai na aula de manhã, vem de tarde, vice-versa. Onde nós fornecemos de manhã café da manhã para as crianças, tá?
lanche às 10 horas e almoço ao meio-dia. Tá? E de tarde às 3h30 o lanche. Às 5h30 são dispensados. Uhum. Tá? Nós fornecemos reforço escolar. Tá? Nós atendemos ao projeto do Jiu-Jitsu, que tem uma turma boa, do professor Gordo. Do Gordo. Temos o capoeira do professor William. Também. Ele veio aqui também. Isso, ele veio aqui. O pessoal aprende a se defender. Temos, lá, né? Agora temos uma professora de dança que veio lá do norte, né? Veio lá do norte, Manaus. Veio para cá. Manaus. Se dispôs a trabalhar voluntariamente para nós, ensinando as meninas, a dança. Bah. Música. Uhum. Esporte com. Temos um convênio com. Gil, com o Ser Amigos. Ah, sim, Ser Amigos. Não, de nada. E também, eles fazem também é trabalho de marcenaria, essas coisas? Sim, a marcenaria nós terceirizamos agora pro Alex. Alex. Alessandro. Uhum. Terceirizamos a marcenaria. Porque o nosso marceneiro ele era funcionário da prefeitura, cedido, como é cedida a Janice e a Ilaides também. E o Alex 2, tem dois Alex lá, tem o Alex 1 e o Alex 2. Alex 2, tá bom. Alex 2. Alex 1 e Alex 2. Nós temos três funcionários cedidos pela prefeitura. Tá? Nós temos um convênio com a prefeitura também, ela nos colabora com... Colabora com vocês. Cedência do funcionário, alimentação, cede, uhum. Fornece alimentação. Temos as firmas que nos ajudam, a Vipal, Auto Pratense. Uhum. Pode ficar à vontade. Vai falando aí. Temos o Mercado Porta. Uhum. Muitas firmas que nos ajudam. Sim, não, mas acho que é importante usar espaço aqui para agradecer e valorizar o trabalho de quem apoia, né? E temos... Aqui o Darli Golembiassi também. O Alexandre Conterno aqui está perguntando até que idade a gente pode ir lá tomar café da manhã. Até que idade? Um amigo quer saber. Sim, ia passar do Equador. Meu Deus, tem uma surpresa. E nós estamos perto ali, né, Pé? Sim. Tu prefere o café na máquina ou no coador é mais forte? Não, lá é café do coador. Ah, tá. Em cima do fogo a lenha ainda. E sobra algum tempo para te viajar, prazer? O senhor Leonel tá com 84 anos, mas parece que viveu já 170, né? Mas... Só trabalhou, só trabalha? Não... A gente viajou um pouco, nós viajamos muito a Paranaguá, 6 anos atrás. Ah, sim. Nós fizemos muitas viagens de carro, eu e a Maria Inês, nós íamos de auto, de automóvel daqui a Paranaguá. Ah, sim. Passeava. É. Né? Ultimamente estamos indo de avião. Sim, melhor, mais tranquilo. Não dá mais pra tranquilo não, mais rápido. Não, mas é mais tranquilo pra quê? Ele vai dirigir? Mais seguro, né? É seguro. Ah, faz polenta no tacho também? Oi, costelinha de porco. Não trouxeram nada pra nós aí. Quando que é esse dia aí, minha vida? Avisa pra gente. Que é ô, produção, vamos negociar melhor essas entrevistas aí, tia. Porque olha que a gente tá aqui, não ganhamos mais. Tô mesmo semana passada. Tô vendo. Fagundes Varela, vai ter a Bela Festa de 7 a 10 de dezembro, tá? E Vila Flores. Os torresmos estavam ótimos. É, o Maicon... Agradeço. O Protásio teve o quê? A Expo Protásio. Teve Canudinho. Agora a Vila Flores vai ter o pão frito, não sei pão o quê. Frito. Né? Pão começa frito. Agora quinta-feira, dia 23. O cara vai visitar essas feiras aí, quando sai de lá, tá... Eu vou só na área gastronômica. Eu vou vir a pé. E professor, e aí da época do Najib Stelerias, tem uma história, né? O senhor falou agora, né? Meu mestre. Me provocou. O que a gente aprendeu além do. O que tu te lembra dessa época? Do colégio. Agora tu falou bem. Além do colégio interno, eu aprendi muito, foi meu mestre, o Najib. Ele fazer a propaganda bem aqui. Siga nas nossas redes sociais. Ele teve uma dinâmica de trabalho espetacular. Mas ele também estudou nos Maristas, também estudou no Colégio Rosário. Uhum. Colégio Rosário de Porto Alegre, que é dos Maristas, ele estudou lá. Sim. Então ele tem aquela formação de jornalista. Ah, eu gostava do Egito também. Mas nós trabalhamos com ele. E ele foi mas tem história, tem história interessante. Visionário, administrador. Tem história interessante com o Najib. Ele era durão, ele cobrava. Sim. Cobrava. Te dava uma tarefa, tu tinha que executar a tarefa dele. Não tem nada a ver. E prestar conta. Executou ou não executou? Fez ou não fez? Tá? Ele era assim. Por isso que funcionou. Acho que foi o prefeito que deu impulso para a Nova Prata. Eu acho que ele projetou, idealizou e projetou Nova Prata para 50 anos. É, isso aí. E outra, né? Ele passou acho que mais de um ano no mandato sem nem receber o salário, né? Ah, é isso mesmo. Até equilibrar as finanças do município. E as obras que eram construídas aqui...
Ele não cobrava nada. Ah, ele fazia o projeto e... Fazia o projeto e não cobrava nada. Sim. Escolinhas, pontes, pontilhões. Ele viajou para a Europa também, o próprio bolso. Pagou, viajou. Então, viajou ele com o padre José Meneguzzo e o Lino Cherubini. Nossa. Foram para a Itália. Uhum. Ah, que história, mas... É. Mas uma noite nós estávamos em Porto Alegre, com o Nagy. Oba, agora vem, Ele era, nós viemos a Porto Alegre de manhã, Fuquinha Velho ou Brasília, não tinha carro que tem hoje ar-condicionado. Claro, não. Ah, Fuca ou Brasília, não tinha outro carro. Né? E... Quando muito um Opala, né? Mas depois veio o Opala. Não pegamos o Opala. É... Viajava, ia a Porto Alegre e trabalhava o dia inteiro, tá? E um belo... Ele estava na secretaria, nas repartições públicas, órgãos públicos. Cada um tinha uma tarefa. Tu vai fazer isso, tu vai fazer aquilo. Nós íamos sempre três, quatro funcionários. Cada um fazia um... Tu tinha uma tarefa. Tu vai na Secretaria de Obras, tu vai na Secretaria de Educação. Cada um fazia a tarefa dele, tá? De meio-dia almoçava... Onde tu te achava, tu te almoçava. No fim da tarde, a gente marcava um encontro. Onde era um encontro quase sempre na frente do Palácio Piratini. Tá? Um belo dia, ele costumava, não um belo dia, quase sempre ele chegava no Palácio Piratini e dizia o seguinte, vamos entrar. Tinha o guarda, não, para aí. Não, ele nem dava a bola. Ia, assim. Ia entrando. Ele entrava no gabinete da Casa Civil, tá? E um belo dia ele entrou direto no gabinete do governador. E nós fomos atrás. Quem era o governador? Mas tu não pode entrar. Ele nem dava bola. Quem era o governador? O Guazelli? O Guazelli. Sim, o Guazelli. Era o Guazelli. É. Ele entrou direto no gabinete do governador. Tá? Bom, depois de eu trabalhar, ele gostava de comer bem. Depois de trabalhar o dia inteiro. O cara falava não pra ele, não escutava direito não, mesmo, não escutava, né? Ele ia embora. Eu falava, ele só me concordava assim, ia embora e deu, tchau. Depois de tudo isso, então a gente ia comer. Eu gosto de comer bem antes de trabalhar e depois também. Tá? Depois. E antes de dormir, né? De trabalhar. Ele costumava fazer na jantar na Santa Teresa ou no Boi da Brasa. Então, você lembra? Não, vem por nome, já meu pai também. Sim, Santa Teresa, Santa Teresa. Né? Existe até hoje, eu acho. Já existia até hoje. Não sei, que muita coisa fechou na pandemia também, né? E uma noite dessa, voltando de Porto Alegre, saindo da cidade de Porto Alegre, com o Fuquinha, ele dirigindo o Fuca, estávamos eu e o Hermínio Minosso, acho, não sei quem. Nós estávamos em quatro no Fuca, e ele entrou numa rua contramão, né? Eu disse para ele, Nagy, não dá para descer aqui. Ah, vá, bobo, disse ele. É morro abaixo, como não dá para descer? Ainda hoje em dia isso aí já... Nagy, não dá para descer. Vá, disse ele, vá, tu. É morro abaixo. Morro abaixo sempre é nosso. Mais fácil. Como ainda mais do fundo. Preferencial sempre abaixo. E outra história do Nagy é voltando de Porto Alegre nas curvas de Bento ali. Da Serra. De Bento, da Serra ali de Bento, sabe? Vinha com o Fuquinha que vinha aqui minha. Ele costumava dirigir, ele tomava um chopezinho e tomava. Ele gostava do chope. E de um vinhozinho bom também. E acelerava. E ele vinha dirigindo, viu? Vinha dirigindo. E ele vinha dirigindo, não entregava. Mas era, pois. Antigamente a gente era mais forte. Você garantia, né, rapaz. Era, né? Tá, e, só gritando dentro do carro, ele de boa aqui, ó. Na volta das curvas de Bento ali. Estávamos eu, ele dirigindo, eu e o falecido Zerrigo, o pai do Remy, tá? O professor Remy, deitado atrás do Fuca, dormindo. Ele veio naquelas curvas que cortava as curvas e vinha que vinha a 100 naquele Fuquinha lá. Era duas da madrugada, por aí, não tinha ninguém, né? Aí no dia seguinte eu cheguei na prefeitura de Vinagir, que tu tinha até noite que você botou o pé no fundo com o Fuquinha, né? Cortou as curvas lá de Bento e tal e coisa, digo... Olha, calma, digo, eu tenho família, tu não tem? Ele era solteiro. Eu tenho família, tenho que cuidar da minha esposa, meus filhos. Digo, poxa, né, quase tu vai nos matar lá. Ah, vá, bobo, diz ele.
O seu Luiz Rigo atrás nem se acordou? Acho que não escutou nada. E aí foi boa, né? Ninguém reclamou, né? Só reclamou, então, até que dormiu, né? O cara dormiu, então tava boa viagem, seu Rigo tava uma na suadeira do pessoal gritando sem voz. Imagina aí, o pessoal ali, só fazendo as curvas. Batendo. Não, quem tava acordado que vinha, né? É, mas é. Por isso que é bom tomar um draminha se viajar, né? Um beijo aqui pra Inês Corrente, querido tio Leonel, grande homem, muito sábio, grande abraço. Boa. Opa, obrigado, Inês. Que maravilha, olha aí, ó. Histórias de Nova Prata, do Maragata. Acho que é por aí, por programa, isso aí, organizada. E o senhor sabe que o senhor tem agora alguns instantes em que aquela câmera estará direcionada exclusivamente para o senhor. E o senhor vai mandar sua mensagem para todos os seus amigos, familiares, colaboradores, admiradores, patrocinadores. Não, os patrocinadores são nossos. A minha mensagem eu deixo mais para essa juventude de hoje. Esses jovens de hoje. Não, sou jovem. Eu terminei de ler o livro Ah, Se Eu Soubesse. É? Título do título: Ah, Se Eu Soubesse. Se eu soubesse. Se eu soubesse há 25 a 30 anos atrás, o que eu sei hoje. Ah, é isso aí, sim. Interessante, não? Interessante. Minha mensagem, então, eu deixo para os jovens: se você cometer erros são combustíveis para o desenvolvimento da sua carreira. Aprenda como dar a volta. Deixa eu trocar de óculos. Aprenda como dar a volta por cima. Uhum. Tá? Assim você nunca incorrerá no mesmo erro duas vezes. Verdade. Tá? Uhum. Faça isso na sua vida e irá progredir muito mais que os seus companheiros. Tá? Qual é a função do piloto de avião? Eu acho que o mais importante é aterrissar. É fazer o avião voar. Verdade. É o trabalho dele. Claro. Do piloto. Então, jovem, faça você também. Na tua vida, voar. Exato. Tá? No bem. Tá? Dê valor à tua vida. Entendeu? Isso é muito importante. Muito importante. Tá, né? Faça importante. Não faça urgente. Faça importante. Não precisa ter urgência de fazer. Tá muito, é importante. Está tudo acelerado hoje. É tudo acelerado. Devagar, mas bem feito. Né? Devolve seu tempo para as coisas importantes. Coisas importantes. Tá? Delegue. Faça. O restante vem. Uhum. O restante vem. Tá? Nós vivemos a vida olhando para a frente. Tá? Mas a entendemos olhando para trás. Uhum. Por fim, cinco palavras mais importantes da língua portuguesa. Primeira cinco palavras da língua portuguesa: eu me orgulho de você. Cinco palavras: eu me orgulho de você. Uhum. Quatro palavras mais importantes: qual é a sua opinião? Uhum. Tá? Três palavras mais importantes: tenha bondade. Seja coerente, seja humilde, seja bom. Duas palavras mais importantes: muito obrigado. Tá? A palavra menos importante: eu. Obrigado. É isso aí. Olha aí, gente. 84 anos de serviços prestados à Nova Prata, principalmente à juventude, na formação de jovens, né? O bom encaminhamento, né? De estudantes, né? Pessoas que... Uma coisa importante, senhor Anel, é que assim, ó, quando ele quer que você mude de opinião, ele diz: o que você acha? Isso é... A gente aprendeu a trabalhar em equipe. Uhum. Então, uma equipe, tu tem que perguntar para o cara, vai querer. Sim, sim. Vai trabalhar em equipe, trabalhar sozinho, não dá? Exato. Na equipe, tu, né? A mesma coisa que tu trabalhar no teu filho, tu vai trabalhar sozinho, não. Vai perguntar para o teu colega. É isso aí. E um depende do outro, não adianta. Claro, precisa. E depois tu precisa um do outro. A melhor coisa que tem. Claro, tu precisa um do outro, não adianta. Os dias ele é isso. Ele é essa música. É isso aí. Ele é esse amor, ele é esse. Eu aprendi muito também com a minha esposa, com a Maria Inês, ela. Ela não é que cobra, ela
né? Foi uma professora, tem, ela, uma baita professora. Tem, foi tem professora. Formação de professora. Foi de professora. É, foi professora. É. Né? Formação de professora também. É, minha mãe era mais braba. É. Mas em casa ela era. Como é que era o Lucas na escola? Tá, nós estamos conversando aqui, o programa já acabou, mas nós estamos aqui ao vivo ainda, vai. O Lucas? Os olhos professores que eu tive, cara. Ah. Foi muito bom. O que a senhora lecionava, dona Inês? Os pequenos, até 10, 11 anos. É, tudo era. A tua mãe, aí, olha, eu senti tanto a vida dela. Uhum. Não porque ela era bastante. Sim. Muito. É. O pai dela me gostava. Sim, isso. Me gostava. É. Nós estamos conversando aqui, não sei se o pessoal está ouvindo, né? Mas ele está falando aqui da, que o seu Leonel, né, diz a Janice, né? Quando quer que a gente mude de opinião, ele pergunta para a gente o que, que a gente acha. Não é isso? É. Lembrando, e que ele é isso aí mesmo, né? É que a minha mãe, na verdade, era bibliotecária, sabe? Daí ela ficava mais no, na biblioteca, obviamente. Eventualmente, faltava um professor, ela sumia, né? Aí sim. Aí eu tinha que ficar quietinho na aula. Deu? Mas que beleza, olha aí que grande lição de vida, de conhecimento, né? Para que todos os pratenses saibam, né? Mais um pouco, neste ano que Nova Prata está celebrando o seu centenário, né? Pessoas que fizeram a história, né? E a boa história, né? Que a gente é de construir, né? Que a gente sempre valoriza muito, né? A gente ergue estátuas, muitas vezes, para grandes assassinos, para bandidos, né? Como, e o mundo é assim, né? Infelizmente, estamos erguendo louvores para grandes ditadores e tudo mais. E quem faz a história, que faz o mundo evoluir, são os professores, são os agricultores, né? É o pessoal que produz, né? Que continua construindo enquanto alguns se preocupam em destruir. E o professor Leonel hoje, pelo que nos demonstrou, que a gente já sabia muito, né? Que hoje, através da Conecta e do Hora Bolas, né? Temos o orgulho até, né? A honra de poder transmitir, né? Para quem está aí hoje, que não acompanhou a história, né? As novas gerações e tudo mais. Saber o trabalho que esses jovens, né, de 80 jovem. E poucos anos tão bem desempenharam na história desse município. Então, o Hora Bolas, mais uma vez, agradece a visita do professor Leonel, da dona Inês, a Janice, Luiz Henrique, né? E do Atílio. Ah, o Atílio nem tanto. O Atílio veio porque... aqui, bermuda ainda, né? Parece o Maico. Nosso muito obrigado a todos vocês que assistem o Hora Bolas. Esse programa amanhã, então, será reprisado às 12h30 no site da Conecta Mais e estará disponível no YouTube a partir de 4h30 da tarde, né? 12h33. É, por aí. E voltaremos na próxima terça, agradecendo mais uma vez a todos vocês, aos nossos patrocinadores, ao Jefferson Frois na Central Técnica, Maicon Del Sávio, Lucas Del Sávio, atestado, o Daniel Durli, Gustavo Prates, né, assessorado. Nosso líder, assessorado. Agora, tô brincando, claro. Aqui somos uma grande família, um pessoal que se diverte, né, faça ter a cala a boca. Não me contraria. Se pegarem fora, tu vai ver. Te cago a pau, Pia. É bem democrático, né? E para nós é sempre um prazer aqui estar recebendo gente conhecida, gente amiga de toda a região, né? E ajudando a contar história e histórias, né? Claro. Até a próxima terça-feira, 22 horas, com mais uma edição do Hora Bolas. Tchau. Tchau.